We were young and we were free and running, never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking. We're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason to chase the pavement on my own. Cause you're here to stay every night and day. I'm delighted cause I got you. Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, a gente já tomou café e agora eu vou começar ali na preparação do almoço. Eu já comecei a fazer algumas coisinhas, tá bom? Mas eu vou mostrar pra vocês. E hoje eu vou fazer um almoço mais rápido, porque tem muita coisinha de Gabriel pra arrumar, tem roupinha pra passar. Então, eu, nos finais de semana agora eu tô sempre tentando fazer uma coisinha mais rápida pra dar tempo aí fazendo, porque eu não sei se vocês sabem, mas eu amo dormir depois do almoço. E eu gosto sempre de fazer minhas coisas cedo, pra quando for depois do almoço tá tudo prontinho, limpinho e eu poder dormir. Então, hoje eu vou fazer um franguinho com purê. Vou fazer, depois eu vou colocar um pouquinho no forno e vou fazer um arrozinho branco, só. Eu espero que seja rápido porque tem roupinhas pra passar, tá bom? E hoje também eu vou começar a mostrar o quartinho pra vocês, porque vocês estão muito, muito, muito ansiosos pro vídeo do tour, né? Do quartinho, mas é o tour do quartinho só vai sair mesmo quando tiver pronto. Mas como é, a minha cunhada tá fazendo obra aqui atrás da minha casa, tá cortando cerâmica, esse tipo de coisa, tá fazendo muito poeira, não tem condições, né, de eu montar o kitzinho do berço, fazer tudo direitinho, por isso que não saiu nenhum videozinho ainda do quarto do bebê. E eu só vou poder fazer isso mesmo, assim, decoração mesmo e colocar as coisinhas todinhas que precisam com o jogo do berço. É, só vou poder fazer isso quando terminar a obra, tá bom? Então, eu vou fazer aqui o almoço e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Um pouquinho do quartinho do bebê. Oh, hey you, what you gonna do? Feeling a weekend kind of mood. Don't even try. Aqui eu cortei 4 batatas pra fazer o purê e coloquei um pouquinho ela na água aqui, né? Coloquei um copo de água aqui, porque eu vou peneirar o suco que tá aqui. Então, pra elas não ficarem escuras, eu deixei ela aqui um pouquinho na água, tá bom? E também já vai, aproveito e já vai lavando, né? Então, agora eu vou coar o suco e depois eu vou colocar essa batata no fogo pra fazer o purê. In at home, I know you're a bad girl trying to be good. Looking so hot, looking so fine. Baby, for the night, I want you to be mine. We're going for a ride. Oh, we're going for a ride. So won't you come on out with me? Forever young and free. So won't you come on out? Já coloquei aqui as batatas para cozinhar com um pouquinho de sal. Aproveitei e dei uma limpada aqui na pia, porque tinha muito prato, tava bastante sujeirinha. E também coloquei o suco que a gente vai tomar agora na hora do almoço. E dei mais 3 garrafinhas, vou colocar na geladeira. E aqui tá o filé, né, do peito de frango. Eu acho que agora já vai dar pra dar uma cortadinha e colocar pra cozinhar. Eu tava deixando ele descongelando, mas se eu deixar ele descongelar totalmente vai ficar muito tarde. Então, vou tentar cortar ele agora e vou colocar ele pra cozinhar na panela de pressão, como eu fiz naquele vídeo de jantar completo, tá bom? Vou colocar ele na panela de pressão já todo temperadinho,
Que aí quando for na hora de esfriar, já desfia e fica pronto rapidinho. Don't go to sleep, staying in bed. Gonna pick you up, so be ready to play. You're looking so hot, looking so fine. Baby, for tonight, I want you to be mine. We're going for a ride, we're going for a ride. So won't you come on out with me? Forever young and free. So won't you come on out with me? There's no place I'd rather be. Together we'll escape deep into the night. Just do whatever that feels alright. So won't you come on out with me? So won't you come on out with me? So come on out, yeah. So come on out. Oh, no, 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 no. Close your eyes. What you want to, please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regrets. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regrets. Do arroz, eu usei 3 dentes de alho e meia cenoura, tá bom? Foi um pedacinho bem pequenininho. I let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. Spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. As batatas já cozinharam e agora só vou amassar e acrescentar a manteiga e o leite para fazer o purê. Try to tell you with my soul, tell you with my soul. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. I'm sorry, what if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. O frango ficou pronto, aí eu passei ele no liquidificador pra ele desfiar, tá bom? Então ele ficou bem trituradinho assim, que era do jeito que eu queria,
tá bom? Mas se vocês gostam dele maior, é só vocês ir desfiando na mão mesmo. E eu vou acrescentar aqui no frango milho e ervilha, creme de leite. E também vou acrescentar um pouquinho desse caldinho aqui, que foi onde o que sobrou, né? Do caldo do frango, tá bom? Porque eu quero que esse frango fique um pouco mais molhadinho hoje. Então, é isso que eu vou usar. Já experimentei o sal, tá bom? Tá bom? Então, se o de vocês aí não tiver bom de sal, acrescenta um pouquinho de sal também, tá bom? Então, agora é só misturar tudo. I hope that you give me one more chance to make you mine. Oh, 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 oh. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Oh, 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 oh. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Pronto, gente, então agora tá pronto, né? Como vocês viram, eu misturei tudo que eu mostrei pra vocês no frango. Depois eu acrescentei por cima o purê e pincelei aqui por cima uma gema de ovo, tá bom? Agora eu vou levar pro forno só pra dar uma douradinha aqui em cima, porque já tá tudo pronto e gostoso, né? Só o ovo mesmo, se também vocês quiserem colocar aqui em cima. Queijo, né? Queijo mussarela. Vocês podem colocar também, tá bom? Mas já tá pronto e é só levar pro forno e depois eu digo quantos minutos ficou pra vocês. Ficou no forno, gente, por 20 minutos, tá bom? E ficou desse jeito. Mas aí é só vocês verem que vai dar uma douradinha por cima e já tá pronto, né? Porque o frango tá cozinhado, o purê também já tava pronto, então realmente é só dar uma douradinha por cima, tá bom? E o arrozinho ficou assim. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at... Já terminamos de almoçar e agora eu vou mostrar o quartinho pra vocês. Lembrando que tá uma baguncinha, que a gente terminou de pintar essa semana. E também porque, como tá com a obra, não dá pra tá limpando e organizando toda hora, tá bom? Então, não liguem, porque a gente vai fazer faxina lá, vai ajeitar tudo direitinho, tá bom? E também eu queria dizer a vocês sobre os vídeos. Tem muita gente dizendo, ah, tá sumidinha. Mas, gente, o compromisso aqui do canal é um vídeo por semana. Quando eu posso, eu gravo muito mais, né? E durante a semana eu vou liberando pra vocês como se fossem vídeo extra. Mas normalmente eu tô só postando vídeo no sábado ou no domingo, tá bom? Então fiquem atentas aí que só vai ter vídeo mesmo no sábado ou no domingo. E porque tá muito corrido, eu trabalho durante a semana, não dá pra tá gravando toda hora, tem muita coisinha dele pra organizar.
Então acaba que o tempo realmente fica reduzido. Eu espero que vocês entendam, tá bom? Mas eu sempre tô postando um videozinho aí por semana. Então deixa de papo e bora lá ver o quartinho. E o quartinho tá assim, ó, uma baguncinha. A gente terminou de fazer essa parede aqui essa semana. Ó, a gente fez a parede toda cheia de listrinha. Tá vendo? Então, essa parede ficou assim. Eu até tinha postado pra vocês uma foto, né, da... desse coisinho aqui na parede, com o bichinho, tá vendo? Que fica bem bonitinho, mas eu não sei se ele vai ficar nessa parede mesmo. Eu tô achando que vai ter que ficar nessa cinza, porque eu também comprei prateleiras, que são essas aqui, que a gente vai colocar mais tarde, eu acho, ou essa semana, que é meio que em formato de uma nuvenzinha. Não dá pra ver direito, depois vocês vão ver. Aí eu acho que vai ficar melhor nessa parede e depois, né, minha irmã vai trazer a cômoda essa semana e eu vou usar a cômoda com o trocador em cima pra trocar o bebê. Então, eu não posso colocar as prateleiras em cima da cômoda pra colocar nenhum tipo de decoração porque eu vou usar a cômoda pra trocar o bebê. Então, eu tô vendo ainda. Aí também já guardei, né, o bichinho, tudo, por causa da poeira. Senão depois eu vou ter que lavar tudo de novo. Então eu tirei, coloquei na parede, tirei a fotozinha, mostrei pra vocês verem mais ou menos como ia ficar. Mas a gente tá resolvendo ainda como é que vai colocar aqui as coisinhas. Então essa parede aqui ficou toda listrada. Aí aqui tem a banheirinha com o suporte e tem esse trocadorzinho. Aí aqui tem esse nicho, né, essa bolinha, que são três, tem essa e duas tá ali em cima do guarda-roupinha. Aí eu comprei essa girafinha que eu também mostrei pra vocês, que é a coisa mais linda e fofinha, que ela acende, né, mas, ó, tá vendo? Já dá pra ver, né? Mas a noite clareia bastante, mas ela vai ficar em cima da prateleirinha. Tá bom? Então, tá assim. Esse plástico tá aqui jogado porque é do kit do berço. E a gente tirou pra lavar essa semana. Então, lavou, passou, aí tá guardado. Mas esse plásticozinho é do kit do berço. Aqui tem um carrinho que a minha mãe comprou pra ele, do Dia das Crianças. E tem esse elefantinho, que é um elefante e um miaeiro, né, um brinquedinho e um miaeiro, que eu também vou colocar na prateleira pra usar como decoração, e eu comprei agora no Dia das Crianças também. Desse lado, gente, tá o bercinho, e ainda falta a gente montar, colocar essa parte, tá bom? Ali, porque a gente tava vendo na internet qual era o preço de uma pecinha que tava precisando, mas só o frete ia ser quase 50 reais, se eu não me engano, então não valia a pena. Aí a gente vai parafusar normalmente mesmo e deixar do jeito que dá. Aqui no chão tem esse tapetinho cinza, que já era pra mim ter guardado, porque tá pegando poeira, eu vou ter que lavar depois. E aqui tá essas baguncinhas, que aqui é a tinta que a gente tava usando pra pintar a parede e tudo mais. Aí tem essa pranchinha aqui, aí aquela é a maior. Essa aqui é a menorzinha, tá vendo? E como a gente tirou o kit do berço, né, pra lavar, esses aqui são todos os enchimentos do kitzinho. Então, tá tudo aqui em cima do bercinho. Aqui tá esse lixeirinho, que tá cheio de fraldinha. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Ó. Que eu passei. Aí eu vou passando, guardando dentro das bolsinhas. E como não tem muito espaço no guarda-roupinha, eu vou guardando onde dá mesmo. Aqui tá a bolsinha. Deixa eu mostrar pra vocês que eu nem mostrei ainda.
Ó, gente, a bolsinha é assim, tá vendo? Já tem, eu acho que já tem alguma coisinha aqui dentro. Tem, ó, algumas coisinhas que eu vou levar pra maternidade. Eu não sei se eu vou mostrar pra vocês a malinha, mas eu acho que vocês vão querer ver e eu vou mostrar. Eu só coloquei algumas coisinhas que eu acho que eu vou precisar levar pra mim não esquecer. Depois é que eu vou fazer uma seleção do que realmente precisa levar, o que não precisa, mas tudo que tá aqui já tá limpinho, passadinho. E a bolsa é assim, tá bom? E tem a menorzinha também. Mas eu não sei onde eu coloquei, eu acho que tá guardada aqui dentro do armarinho. Tá ali embaixo, ó, tá vendo? E aqui dentro, e tá, eu envelopei, né, aquela sapateira, gente. Envelopei ela e ela tá toda branquinha. Tá vendo? Com os puxadores cinza. E aqui tá do mesmo jeito que eu mostrei pra vocês, tá bom? Só que agora tem muita coisa assim, lavadinha, passadinha, mas tá tudo aqui que eu só vou organizar quando a cômoda chegar. Mas enquanto isso eu já tô lavando, já tô passando, deixando tudo prontinho. Aqui é bichinho, é o elefante, aí tem girafinha, tem bastante coisa. Aqui embaixo tem fraldinha e ali em cima também tem algumas fraldinhas e tem o kitzinho, né, que a minha mãe comprou, que tá o abajur lá atrás, aqui pra colocar as fraldinhas, então, tá assim. E aqui, né, tem umas baguncinhas, tá o aspirador e uma aguinha, porque eu tava lavando o chão. Então, gente, como eu disse pra vocês, falta colocar muita coisa ainda, mas no geral tá assim. Quando você entra, você dá de cara aqui com a parede cinza e com essa parede listrada. Aí aqui, quando você vira, tem o becinho com o tapetinho. E aqui, né, tem esse armáriozinho, tá vendo? E eu quis deixar essa parede branca mesmo. E aqui vai ter uma cortina azul, que a minha sogra já fez também, já lavou, já passou. Só que por conta da poeira a gente ainda não colocou, né? Só vai colocar mesmo quando precisar. Então, matando aí a curiosidade de vocês, tá bom? As coisinhas estão andando, mas aos poucos ainda. Bom, gente, então eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, que tenham gostado do quartinho também, tá bom? É, como vocês viram, não tem nada muito azul, nada disso. Na verdade, tem quase nada, né? Só são algumas coisinhas. E era justamente isso que eu queria. Eu queria fazer um quarto neutro. Na verdade, eu queria fazer com teminha de animais, mas eu acabei ganhando coisinhas que não eram com tema de animais e eu vou usar do mesmo jeito. Então, eu decidi fazer o quartinho todo neutro, tá bom? E colocando cor em alguns pontos, digamos assim. E o tour pelo quartinho só vai sair quando realmente estiver pronto, tá bom? Porque, como eu disse pra vocês, né, tem muita poeira, muita coisa e não tá dando pra realmente organizar tudo agora. Mas como vocês viram, tem bastante coisinha encaminhadinha também. Quando a cômoda chegar, só vai ser ir guardando as coisinhas e tudo mais. Eu acredito que nessas próximas 2 semanas eu já tenha organizado aqui, tá bom? E eu peço que vocês tenham paciência, porque eu tô cansada, já tô com 36 semanas e o corpo vai cansando. Eu tô trabalhando, né, durante o dia, então eu chego em casa bem cansada. Então, assim, vamos com calma, tenham calma, paciência, que vai dar tudo certo. E eu vou gravando pra vocês, tá bom? E pra quem é um pouco mais curioso e não quer esperar os vídeos, me segue lá no Instagram, que eu sempre posto alguma coisinha, tanto de casa quanto do bebê, algumas coisinhas que ele ganha. Quando eu terminei de pintar a parede com meu esposo também, eu fui lá, postei. Então, me sigam no Instagram, eu vou deixar o link aqui embaixo e vou deixar passando o nome aqui pra vocês também. Tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixe de clicar em gostei, de se inscrever no canal, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.